Agora, turminha, nossa aulinha lógico-matemática. E o que que nós vamos fazer aqui, ó? A tia fez uma mãozinha, tá vendo? Ó, recortei essa mãozinha, tá vendo? A mãozinha. Colei, vocês podem fazer essa atividade por no caderno, tá bom? E aqui, ó, a tia, ó, colou os dedinhos e deixou só a quantidade que a gente está trabalhando, que é o nosso número 2. Ó, turminha, lembra da mãozinha? Um, dois, dois dedinhos, ó. Vou dobrar aqui, tá vendo? Ó, só os dois dedinhos. A tia fez com esse aqui amarelinho, tá vendo? Agora, a tia, ó, fez a escrita do número 2, ó. Vamos passar o dedinho número 2? Ó, trabalhamos o número 1, o nosso número 2, tá vendo, crianças? E a tia trouxe, representando o número 2, dois triângulos. Olha, esses aqui são rosa, tá vendo? Ó, lembra dos triângulos? Tá bom? Agora a gente vai fazer colagem de pedacinhos de revista no nosso número 2. Só que antes de fazer a colagem, nós vamos passar o giz antes, treinando a escrita do número 2, tá bom? Ele começa aqui de cima, ó. Ó, lembrando que ao fazer a atividade, sempre com o auxílio do responsável, tá bom, turminha? Ó, a tia fez aqui o número 2. Agora a tia vai passar a cola, ó. Muito cuidado, tá, turminha? Por isso que a nossa atividade sempre um adulto tem que estar presente, tá bom? E vamos, ó, vocês vão rasgar os pedacinhos de revista, ó. Pode ser encaixe de mercado, tá bom? E nós vamos colar no nosso número 2, no sentido certinho, tá bom? Número 2. Olha que legal, turminha. Tá bom? Se não tiver revista, pode ser encarte de mercado, tá bom? Folha colorida, o material que vocês tiverem em casa, tá bom? Ó, a tia tá colando, ó, já comecei a colar. Nossa atividade lógico-matemático, né? De segunda-feira, turminha. Olha que legal. Tá vendo, turminha? Olha o nosso número 2, como vai ficar bonito. Aqui a gente está trabalhando também, crianças, a nossa concentração, nossa coordenação motora fina, os movimentos dos dedinhos, das mãozinhas, tá bom? A gente utiliza as duas mãozinhas, ó, todos os dedinhos, movimento de cortar, o movimento de rasgar, né? Nós estamos rasgando, tá vendo, crianças? Isso é muito importante, crianças, a gente trabalhar esse movimentinho de amassar, de rasgar, tá bom? De picar. Olha como ficou o nosso número 2, turminha. Tá vendo? Então, ó, a mãozinha nós fizemos aqui nessa atividade. Uma mãozinha representamos dois dedinhos, tá vendo? Fizemos o número 2. Primeiro traçamos o giz, tá bom? Treinando, passamos o dedinho, treinando a escrita do número 2 e depois colamos, tá vendo? Pedacinhos de papel de revista rasgado em cima do número 2. E representei o número 2, crianças, ó. Com um, dois triângulos, tá bom? Uma forma geométrica que nós trabalhamos. O triângulo, ele tem três pontinhas, tá vendo? Esse daqui é rosa, né? Agora, tia, espero que vocês participem, que vocês façam, tá bom? É bem legal de fazer. Podem estar tirando a foto e mandando a foto para a tia Elisângela, tá bom? Tudo bem? Beijos, meus pequenos.